Sabe o que é melhor do que viajar? Skins de CSGO. Tem nada melhor do que skins de CSGO. Bora lá, rapaziada. Seu otário, mais uma vez. Dando dinheiro pra caramba por uma empresa multimilionária que não vai me devolver porra nenhuma. Pô, uma faquinha sairia bem, né? 30, uma faca... Ô, mentira. Ah, volta. Inacreditável. Volta do caralho. Que isso, rapaz? Número 1, exemplo. Não, impossível. Isso daqui é impossível. Inacreditável. Isso daqui não tem explicação. Sem caô. CSGO.net, utilize o cupom RUBI e ganhe 40% de bônus. E esse mês aí, ó, sorteio de uma Medusa, duas Butterflies e uma K47 Vulcan. 4 skins para 4 pessoas diferentes. CSGO.net, site e formulário na descrição. Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus.